mudar aqui, conforme aquilo que Deus está me orientando, para Mateus 8:18. Diz assim, Mateus 8:18. E Jesus, vendo em torno de si uma grande multidão, ordenou-se que passassem para outra margem. E aproximando-se dele, um escriba disse: Mestre, aonde quer que fores eu? E disse Jesus: As raposas têm covis, e as aves do céu têm, mas o filho do homem não tem onde reclinar a cabeça. E outro de seus discípulos lhe disse: Senhor, permite-me que primeiramente vá sepultar meu. Jesus, porém, disse-lhe: Segue-me e deixa os mortos sepultar os seus mortos. Podeis os assentar. Queridos irmãos, se tem alguém que não era arrogante, vaidoso, era o Senhor Jesus de Nazaré. Ele veio anunciar boas novas de salvação para toda a raça humana. Ele dizia: Eis que vos é chegado o reino dos céus. E ele operou tantos e tantos milagres que, segundo a própria Bíblia, nos diz que seria impossível registrar em livros todos os atos de Jesus apenas em 3 anos e meio de ministério aqui na terra. Ele curou coxos. Sim, ele levantou paralíticos da cadeira de rodas. Sim, ele deu vista a cegos de nascença. Ele abriu o ouvido dos surdos. E o mais interessante é que Jesus, muitas das vezes, quando ele curava alguém, ele pedia para que a pessoa não divulgasse, não falasse, mas ficasse quieta. Houve uma ocasião em que um leproso chega até ele e diz assim para ele: Jesus, se tu quiseres, podes me curar. Se o Senhor quiser, eu sei que o Senhor pode me curar. E a Bíblia diz que Jesus toca nele e diz assim: Eu quero ser limpo, seja curado, fica curado. Era uma lepra o que aquele homem tinha. Atualmente conhecida como Hanseníase. A tal da lepra, naquela época, era algo tão terrível, porque não havia tratamento como tem hoje, que quando o leproso estava naquele estágio contagioso, ele deveria ser afastado do convívio da sociedade. É como uma pessoa hoje aidética, com vírus da AIDS, do HIV. Mesmo as pessoas tendo conhecimento das formas de transmissão, se alguém chegar em você e falar: olha, eu sou soro positivo, a gente já olha assim, sim ou não? Não me toca.
É ou não é, irmãos? Mesmo sabendo que o contágio não é por abraço, por um toque. E naquela época, quem tinha lepra era tratado da mesma maneira. Não havia tratamento, como não há hoje para AIDS. Aliás, há tratamento, mas não há cura. E naquela época também não havia tratamento, consequentemente não havia condições das pessoas alcançarem a cura, a não ser por um milagre, como aconteceu com este leproso. Irmãos, escute-me por favor, a lepra, que segundo os estudiosos, naquela época era muito mais terrível que hoje. A tal da lepra, ela destrói as terminações nervosas do corpo. Você entendeu o que eu falei? A lepra destrói as terminações nervosas do corpo da pessoa, deixando ela suscetível a se machucar. Quantos leprosos que machucavam o nariz, cortavam os dedos, tanto dos pés como das mãos, e não sentiam? Por quê? As terminações nervosas do corpo já não existiam mais. Então eles às vezes dilaceravam todo o seu corpo e não sentiam, não percebiam. E esse homem do qual estou falando estava nessa condição. Para os líderes judeus, era para ele estar longe do convívio da sociedade. Mas aquele homem tinha uma esperança de se ver livre da lepra. E ele foi até a pessoa certa. Ele foi até Jesus de Nazaré. Trazendo para o lado espiritual, a lepra representa o pecado que nós não conseguimos, através das nossas obras, da nossa bondade, da nossa honestidade, nem mesmo da nossa humildade, da nossa piedade, nos limparmos deste mal. Somente o sangue de Jesus Cristo tem condições de limpar a mulher, o homem, da lepra chamada pecado. Ela é algo tão terrível, irmãos, tão terrível. E eu me refiro ao pecado, que Isaías escreveu no capítulo 59, dizendo que as nossas iniquidades fazem separação entre nós e o nosso Deus. Meus queridos irmãos, o texto que nós lemos relata que no verso 19, um homem se aproxima de Jesus, um escriba, e diz assim: olha isso aqui, Jesus, aonde quer que fores, eu te seguirei. Escute isso aqui, escute, Tailane. Eu te seguirei. Aí sabe o que Jesus falou? Como os pregadores de hoje, né? Me segue mesmo. Se você me seguindo, você vai ter carro do ano. Você vai trocar esse carro velho seu. Foi assim que Jesus falou? Me segue, rapaz. Você vai desfrutar de muita prosperidade financeira. Seus problemas vão acabar. Foi assim que Jesus falou para ele? Jesus disse para ele: olha, você quer me seguir mesmo? É isso que você quer fazer? Aí Jesus disse: só que tem uma coisa, as raposas têm covis, os pássaros têm o quê? Têm ninhos.
Mas o filho do homem, olha, eu não tenho morada fixa. Eu não tenho casa, eu não tenho. Não tenho casa em frente para a praia, como disse um certo pregador dias atrás. Porque hoje, escuta isso aqui, irmãos, pelo amor de Deus. Evangelista Valdes, eu fico encantado com o número de pregadores hoje que não conseguem ficar só com a palavra. Eles querem ir além da palavra. Ah, eu acho. Irmãos, nós não fomos chamados por Deus para pregar nenhum achismo. Ah, eu acho. Até eu às vezes caio nessa, incorro nesses erros. Eu conjecturo. Irmãos, Jesus não nos chamou para pregar conjecturas, imaginações. Prega o que está aqui. O que está aqui é suficiente para salvar a humanidade inteira. Mas nós estamos vivendo uma época que os pregadores não conseguem mais ficar só com a palavra. Esses dias eu estava ouvindo um camarada desse, que anda de bermuda na praia, sem camisa, como um ímpio. E que depois sobe nos púlpitos para pregar o que a Bíblia não diz. Ele prega, está na internet. Ah, Jesus tinha casa em frente para a praia, irmão. Onde está isso na palavra de Deus? Alguém propõe seguir Jesus e ele fala: gente, você quer me seguir? Cola, pode vir. Aí o outro, olha o outro. E o outro de seus discípulos disse: Senhor, permite-me que primeiramente vá sepultar o meu pai. Irmão, se tinha uma coisa, ou se tem uma coisa que os judeus são zelosos, é com o cuidado, e são orientados conforme os costumes e as tradições judaicas, é com os seus pais. Inclusive com a forma de sepultar os seus pais. O ensinamento que eles têm para cuidar deles até a morte e cuidar de todo o funeral. Jesus agora responde esse homem que disse: deixa eu sepultar meu pai primeiro. Jesus falou assim para ele, porém, disse-lhe: segue-me e deixa os mortos sepultar os seus. Alguns eruditos creem que realmente o pai dele havia morrido, estava morto, e ele estava pedindo para que Jesus permitisse que ele fosse lá cuidar do funeral, acionar a Pax daquela época, e sepultar o seu pai. Mas boa parte desses eruditos creem que esse pai não havia morrido, ele estava vivo, estava moribundo, estava quase morto, mas não havia morrido ainda. Escute isso. O texto dá a entender, evangelista Waldson, que o pai estava vivo, por quê? Porque senão era para ele estar onde? No velório, cuidando do sepultamento do pai, cuidando de tudo. Então a maioria crê que esse homem, o pai deste homem, ainda estava vivo, mas estava moribundo. E aí agora Jesus censura este homem, porque nós estamos vivendo a mesma época em que as pessoas, você prega para ela, você fala do amor de Jesus para ela, e ela fala assim: hoje não, eu vou me preparar primeiro. Deixa eu te falar uma coisa, se Jesus estivesse aqui hoje, ele falaria para você: deixe os mortos enterrar os seus mortos. Ah, eu não posso, porque agora Jesus está dizendo para você: deixe os mortos enterrar os seus mortos. Não tem coisa mais importante do que a sua salvação. Para de dar desculpa esfarrapada. Para de adiar a decisão que é mais importante na vida do ser humano, que é de seguir Jesus. Amanhã eu faço, depois eu faço, depois eu batizo, depois eu faço uma aliança com Deus. Irmãos, Jesus censurou esse homem, evangelista Waldson, de tal forma, esclarecendo para ele, porque ele estava aqui dando, era uma justificativa. Era justificável ou não, irmãos? Ele estava pedindo para cuidar do pai dele. Ele estava pedindo para cuidar o pai dele.
do pai dele, inclusive até sepultado. Depois ele iria seguir Jesus, mas Deus olhou Janaíne para dentro do coração dele e viu que na realidade ele estava tentando se esconder atrás de uma justificativa. Você está escondendo atrás de quê? Atrás de quê? Que você está se escondendo para não ser um crente e uma crente melhor, para não orar, para não buscar, para não ler a palavra. Te dá dor de cabeça? Eu começo a ler a Bíblia e me dá dor de cabeça. Vai fazer um exame de vista? De repente você está com problema na vista? Para de dar desculpa. Ai, eu trabalho a semana inteira, estou cansado, não dou para vir, não dá para vir para a escola dominical, para a escola bíblica dominical. Cada vez mais estamos recebendo menos de Deus, porque estamos procurando justificativas. Coisa mais linda que eu acho é quando alguém: ah, pastor, não fui no culto. E às vezes mente, com a cara mais deslavada. Não precisava mentir, não estou perguntando nada. Muitas das vezes eu não perguntei nada. Pode ser: ah, pastor, o senhor sabe como é que é? Eu sei de quê, irmão? Eu não sei. Cuidado que Deus hoje ele tem sido tão misericordioso. Mas vocês se lembram como ele agiu com Ananias e Safira? Que mentiu para o Espírito de Deus, mentiu para os homens de Deus e caíram mortos. Tipo, venderam uma propriedade. Tom, está aqui, Pedrão. Pastor Pedro. Vendi uma propriedade ali, 100 mil. Mas aí levou só 50. Está aqui, ó. 50 mil. Só achei 50, mas tinha vendido por 100. Foi. Aí o homem de Deus que tem discernimento falou: por que você está mentindo? Por que mentir se é o Espírito Santo de Deus? Caiu morto. Horas depois, quase 3 horas depois, chega a mulher. Pai do Senhor, pastor Pedro, Pai do Senhor, como é que está? Como é que vai? Maravilha. É, vendemos um terreno aí, trouxemos para ajudar na obra do Senhor. É mesmo? Que bênção, pai. E vocês venderam lá por quanto? Ah, vendemos por 50 mil. Eles não precisavam dar o dinheiro, não precisava dar tudo, se quisesse dar, dava, só não precisava mentir. A tal da mentira tem perna curta, viu moças? Viu moças, viu rapazes? Para nós. Tem algumas coisas na vida que faz a gente aprender algumas lições. Um dia eu estava trabalhando como diretor artístico da Rádio Nova FM em Santa Helena de Goiás. Eu andava no uninho da empresa, saí para fazer alguma coisa, para ir lá no centro resolver alguma coisa. E falei: vou passar ali lá em casa, né? Eu morava com a minha mãe ainda, era solteiro. E fui lá, rapidinho e tal. Enquanto eu estou indo, o dono da rádio me liga. Ah, bom, você está onde? Ah, eu estou chegando aí na rádio. Eu estava indo para casa da minha mãe. Estou chegando aí. Irmãos, ele me desmascarou naquela hora, Lidiane. Deixa de ser mentiroso, rapaz. Eu levei um susto. Estou te vendo aqui, rapaz. Estou vendo aqui, estava me vendo, estava me observando. Irmão, eu nunca esqueci desse fato. E todas as vezes que Satanás quer falar: não, fala que você está fazendo isso, não fala não. Eu lembro dessa ocasião. Eu propus desde então. Não precisava ter esperado, está vendo, irmãos? Ocorrido aquilo comigo. Mas, irmão, eu nunca esqueci daquele fato. Nunca. Não, estou chegando aí nas mentiras. Eu estava indo para casa da minha mãe. Irmãos, essas mentirinhas. Quantos crentes que mentem ao fazer negócio, até mesmo com a sua irmandade? Quando não mente, sabe, se você sabe de alguma coisa, né, e não fala, você está sendo omisso, você não está sendo companheiro, você não está sendo amigo. Nós fomos chamados para ser amigos, para sermos companheiros.
para falar um olhando os olhos dos outros. Eu gostaria inclusive de aproveitar esse momento, que nós já temos que participar da ceia, para pedir perdão à igreja, se eu falei alguma coisa que feriu, que machucou vocês ao longo desse mês, alguma atitude minha que entristeceu você, me perdoa, porque eu sou ser humano também, fadado a errar. Eu peço perdão aos obreiros aqui, aos companheiros, se de alguma maneira eu tratei com vocês e por acaso eu até me esqueci, que eu luto para lembrar muitas das vezes, mas posso ter esquecido. Mas eu peço perdão à igreja por algo, por alguma palavra que eu disse ou algo que eu deixei de fazer. Eu gostaria que vocês me perdoassem, amém? Não vou obrigar vocês a falar amém, porque talvez você não está querendo me perdoar. Só não vai poder participar da ceia sem perdoar, né? Mas é uma questão nossa de perdoar ou não. Vamos estar em pé? Eu gostaria de perguntar onde está a primeira pessoa que quer deixar Jesus limpar-te, te limpar da lepra, chamada pecado. Eu quero saber onde está você. Onde está você? Que não vai mais adiar, que não vai mais deixar para amanhã a decisão mais importante da sua vida, que é a de seguir Jesus. Venha como estás, o resto Ele faz na sua vida. Vinde a mim, todos vós que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, que sou manso, que sou humilde de coração. O meu jugo é suave, o meu fardo é leve. Jesus está lhe chamando. A igreja fica orando no Espírito nesse momento, porque nós estamos numa guerra. Nós estamos agora numa batalha. Nós estamos agora numa grande batalha. Nós estamos numa batalha, fecha o teu olho. Fecha o teu olho, vai orando. Nós já iremos participar da ceia, mas eu quero terminar esse momento de apelo. Meu Deus e meu Pai, Tua palavra, Senhor, tem sido ministrada aqui nessa noite. Tudo aquilo que tem acontecido aqui, na orientação do Teu Espírito Santo. Curva a sua cabeça. Senhor, nós oramos a Ti nessa noite. Pedimos que o Senhor venha inundar a nossa vida com a Tua presença cada dia mais. Que o Senhor continue abençoando esta igreja de uma maneira toda especial. No nome de Jesus Cristo. Eu gostaria de perguntar se tem alguém que quer vir aqui à frente, fazer, quem sabe, se desculpar com a igreja ou com alguém pessoalmente, pedir perdão. Esse é o momento. Tem alguém que quer fazer isso diante da igreja? Se não houver ninguém que queira vir aqui, mas quiser ir até o seu irmão, a sua irmã, você sente que quando olha para a irmã ou para o irmão, tem uma coisa diferente, uma, quem sabe algum dardo inflamado do maligno, alguma semente de raiz de amargura. Ah, pastor, eu não vou pedir perdão não, porque eu que sou o ofendido. Você está enganado. A palavra de Deus diz que é o ofendido que tem que pedir perdão. É claro que o outro, se ele tiver essa iniciativa, melhor ainda. Ele sabe reconhecer que errou, que falhou, ele ou ela. Eu gostaria que você... Tem alguém aqui nessa noite? Tem alguém? Aí, nós temos o nosso irmão. Quer fazer isso no microfone? Quer falar aí mesmo? Pode, pode usar isso. Irmãos, a paz do Senhor de novo. Eu quero pedir perdão para uma pessoa aqui, meu amigo. Eu nunca deixei de ser amigo. Só que o inimigo colocou uma pedra no caminho de nós dois. E desculpa aqui, é para o irmão Henrique. Você me desculpa, irmão Henrique, se de alguma coisa eu te fiz magoado. Agora eu te peço desculpa. Porque nós somos amigos desde pequeno. Amém? Então Deus te abençoe.
Amém, igreja? Pode ter mais alguém? Se você sentir, nós vamos fazer mais uma oração. E os cooperadores, nós vamos descer aqui para baixo. E na hora da oração, se você quiser abraçar alguém, ou ainda vir aqui, ainda dá tempo de você fazer isso. Nós vamos estar lendo aqui a palavra do Senhor.